A alfarroba é uma leguminosa típica da região do Mediterrâneo. A árvore dela, nos primeiros 15 anos, não dá nenhuma fava, mas depois fica super produtiva por uns 80, 100 anos. Ela nasce na árvore assim como uma vagem, né? Nasce verdinha, mas depois vai ganhando uma cor marrom, fica brilhosa. E essa fava a gente tritura para virar um pó conhecido como o pó de alfarroba, que é muito utilizado para substituir o cacau. E não tem a teobromina, que é aquele estimulante, tipo a cafeína que tem no cacau. Então, para crianças super agitadas, para as pessoas que têm insônia, pode substituir pela alfarroba, que não tem esse estimulante. E também a alfarroba, ela é naturalmente adocicada, assim, ela é mais docinha. O cacau já é super amargo. A gente tende a colocar mais açúcar nas receitas preparadas com cacau em pó do que com a alfarroba, porque a alfarroba já é naturalmente mais docinha.